Vem comigo unboxar a Nunca Pause UMV Zine do X-Love. E aí pessoal, boa noite, aqui é o Caio e hoje vamos com mais um vídeo de unboxing. E hoje então temos este pacotinho pequenininho, onde aí atrás a gente já consegue ver o selo da Nunca Pause UMV, ou seja, temos um meio de uma Zine. Essa é mais uma edição das Zines que a Nunca Pause UMV vem lançando. E se eu não me engano, essa é a de número 7. Eu trouxe da última vez aqui a Nunca Pause UMV da Eve. E agora eu tô trazendo do X-Love, que é esse grupo que debutou não tem muito tempo, mas que tá trazendo algo bem inovador aí pro mundinho do K-pop. E então, como o nome diz, é uma Zine, tá? Uma Zine ela não é exatamente uma revista. Ela é mais ou menos como se fosse um pôster, né? Um material gráfico, onde vai ter uma arte gráfica e também vai ter texto. Ou seja, essa Zine da Nunca Pause UMV, ela é como se fosse um pôster mesmo, tá? Um lado dela é completamente um pôster e o outro tem o material a ser lido. Por exemplo, aí tem a primeira matéria falando sobre o grupo em si, né? Ali com o título A Arte de Ser, que eu achei bem legal. E aí do outro lado a gente já tem o pôster. Ele é meio grandinho, tive até que afastar a minha câmera. Então vem os 4 integrantes ali naquela foto super bonita. E aí do outro lado a gente vê o restante do conteúdo, que tem ali uma entrevista exclusiva com o pessoal da Nunca Pause UMV. E ali do lado um QR Code que encaminha a gente para alguma página que, se eu não me engano, também é relacionado ao grupo. E um dos diferenciais dessa Zine é que ela vem com photocard que é aleatório. São 4 possibilidades diferentes, uma de cada membro, e a minha pool foi a do Haru. O Haru aí fazendo soquinho, ficou bem bonitinha essa foto. Não coleciono ninguém do X-Love, mas é legal ter um card de um grupo tão bacana como o X-Love. Inclusive eles ainda não têm muitas músicas, então é um grupo muito legal para quem quiser começar a ouvir aí algum grupo novo, hein galera? Eu recomendo. Então foi isso pessoal, essa é a Zine do X-Love, da Nunca Pause UMV. E espero que eles continuem com esse trabalho que eu acho magnífico e que continuem trazendo edições com artistas cada vez mais interessantes, porque a curadoria deles tem sido muito boa. Então é isso, pessoal. Por hoje é só e até a próxima.